Nesse trabalho, né, que é em colaboração com o professor Jean Pérez Lopes, né, da Universidade Industrial de Santander, na Colômbia, né, eu vou falar, né, de algumas estimativas bilineares, né, em espaços críticos, né, e ela é, que tem como um subproduto, né, um byproduct, né, das estimativas, um resultado de unicidade para as equações de Navier-Stokes, né? Unicidade de soluções brandas, né? Que do inglês é conhecido como soluções Maude. Esse trabalho, importante destacar, ele teve suporte financeiro do CNPq e da FAPESP. Bom, deixa eu começar apresentando para vocês as equações de Navier-Stokes. Bom, vou apresentar com cuidado, porque é um evento, né, que envolve pessoal de análise e de DP de outras áreas, então acho que cabe apresentar com algum cuidado essa equação, mesmo que ela seja bastante conhecida, né? Então, eu relembro aqui as equações de Navier-Stokes em todo o espaço, né? Ela é dada por pela equação do balanço de momento, que é a primeira equação, né? Depois eu vou comentar, ela vem basicamente da segunda lei de Newton. O balanço de momento, usando a segunda lei de Newton, né, analisamos as forças agindo no fluido, né? Então, aí você obtém essa primeira equação, que é chamada, né, equação de balanço de momento. A segunda equação é a equação de incompressibilidade, né, do fluido, né? Ela reflete a propriedade de incompressibilidade do fluido. Aqui é o divergente, né, divergente do campo U igual a zero. Aqui nós temos uma condição inicial. E aqui também a gente assume a condição de incompressibilidade para o dado inicial. Bom, a dimensão aqui na palestra vai ser para n maior ou igual que 3, né? O caso mais importante, que é o caso físico, é o n igual a 3, mas o sistema também faz sentido, né, para n igual a 2, né? Bom, como a gente tinha dito, né, U é um campo, né, e ele reflete a velocidade do fluido, né? A velocidade do fluido. P, o cara que aparece aqui, né, com um gradiente, né, é a pressão, né, a pressão agindo no fluido, ela é um escalar. E o zero, como eu já comentei, é a velocidade inicial. E a gente também tem uma condição de fronteira no infinito, né, que a gente representa dessa forma: a U vai a zero quando o x vai para o infinito, ou mais precisamente, quando o módulo de x vai para o infinito, para cada t, né, maior que zero fixado. Ok? Bom, um comentário aqui, a gente coloca na forma de equação, mas de fato isso aqui é um sistema. A primeira equação é um sistema, né, com n equações, né? Aqui você tem o U, que é um vetor, né? Essas derivadas entram em cada coordenada, o laplaciano também. Aqui você calcula o gradiente, né, da função vetorial e multiplica aqui à esquerda pelo U. Aí note que o P é o escalar, mas quando você tira o gradiente, isso vira um vetor. Então você tem uma equação vetorial aqui, né? Essa primeira equação você tem n equações de fato, né? As desconhecidas são U e que é o campo de velocidade, e o P. Aí você poderia pensar, ok, a U tem N, né, coordenadas, você tem N equações, mas tem um P que é uma desconhecida também. É uma variável a ser determinada. Só que aí então você teria N equações com, vamos dizer, moralmente 11 caras a determinar, 11 não, N mais um caras a determinar. Mas aí você tem a condição de divergente nulo, né? Que aí você fecha o sistema com n mais uma equações e n mais uma função determinada, ok? Abrindo um pouquinho mais para enxergar a estrutura ali do problema, né? Então, bom, essas equações, né, e também digamos, a versão invista dela sem viscosidade, né? Aqui eu coloquei viscosidade 1, mas o modelo geral tem uma viscosidade aqui na frente. Quando ele é sem viscosidade, a gente está com as equações de Euler, né? Mas tudo é englobado a princípio do modelo, com a constante aqui na frente da viscosidade, que eventualmente pode ser zero no caso das equações de Euler, certo? Então, tanto a Navier-Stokes quanto as equações de Euler, né, que é a versão sem viscosidade dela, né,
Elas são usadas, né, para descrever o movimento, falando de maneira geral, né, de fluidos incompressíveis, né? E de fato elas são aplicadas em vários fenômenos físicos, né, e também em engenharia, né, em diversos, né. Alguns exemplos aqui só para ilustrar, né, elas aparecem, né, em, claro, em conexões às vezes com outras equações, né, em modelagem de fluxos de correntes oceânicas e atmosféricas, sabe? Aqui também tem um problema que se usa equações de Navier-Stokes, você modelar, né, o fluxo de ar em torno de uma asa, né? Aqui também fluxo em tubos e, bem, e muitos outros, né? Uma vez eu perguntei para um engenheiro, né, aeronáutico, se de fato ele usava a equação de Navier-Stokes sozinho para modelar, por exemplo, o fluxo em asas. Ele me falou que ele usa exatamente a equação de Navier-Stokes, né? Vamos dizer assim, sem adaptações, né? É claro que muitas vezes essa abordagem, nesse caso, é numérica, mas a modelagem é feita exatamente pelas equações de Navier-Stokes que a gente apresentou ali no começo. Claro que não vou dizer em todas as situações, mas em muitas situações se utiliza, né? Deixa eu só ter uma coisa apitando aqui, deixa eu. Okay. Já volto aqui, tá? Certo? Então, depois de falar aqui um pouquinho, né, das aplicações, também colocando aqui de maneira um pouco mais precisa, né, a derivação do modelo, basicamente é você usar a segunda lei de Newton, né, para o movimento do fluido, que é basicamente você fazer o balanço dos momentos, né, e também tem a hipótese, né, em cima do estresse, né, o tensor de estresse ali do fluido, né, que basicamente você diz que ele é a soma da pressão e uma difusão, né, e a difusão é proporcional ao gradiente. Então, com essas hipóteses, né, e com essa e a segunda lei de Newton, você chega na derivação do modelo. Ok? Dois pontos importantes, né, relacionados às equações de Navier-Stokes. Um é sobre a existência de soluções globalmente suaves, né? De fato, isso para n maior ou igual que 3. De fato, isso daqui corresponde, né, a um dos problemas do milênio do Instituto de matemática do Clay, né? Então, para n igual a 2, esse problema de fato está resolvido já que existem soluções igualmente suaves, mas para n maior ou igual que 3 é um dos problemas do milênio, né? E ainda é um problema que está em aberto. Uma outra questão também que é bastante importante, que também já está resolvido, pelo menos no caso de soluções de Le Rey, né, em dimensão n igual a 2, é o problema da unicidade de soluções fracas, né? Mas em dimensão maior ou igual que 3 é um problema em aberto, né? Então, listo aqui, outro problema importante é a unicidade de soluções fracas. Aí aqui entra vários tipos de solução, né? Solução fraca, de distribuição, a de Le Rey, que é a solução basicamente de energia, né? L2, L2. E temos também as soluções mildas, né? Ou em português, né, as soluções brandas, né? Que também é importante conhecer a unicidade delas. Aqui a gente vai, no, é, nessa palestra, a gente vai ver resultados para soluções mildas, né, ou as soluções brandas, que é um tipo de solução fraca. Mas eu também vou observar como a gente consegue, né, um critério de solução de unicidade para soluções fracas no sentido de distribuição, né? Bom, esses dois problemas, eles são diferentes, mas eles são relacionados. Por exemplo, se você conseguir mostrar a existência de solução forte globalmente no tempo, você então consegue resolver esse problema positivamente, ou seja, você consegue mostrar a existência de solução globalmente suave, né? E também consegue mostrar a unicidade. Então, existe uma conexão entre dois problemas. Outra forma também de enxergar isso é o seguinte: espera-se, né, é só uma intuição, né, que, vamos dizer assim, a tecnologia ou ferramentas que você desenvolveria para resolver esse problema, ou esse segundo problema, seria que você desenvolvesse para um, certamente seria, não vou dizer certamente, mas espera-se que seria bastante útil para resolver o outro, né? Então, tem essas. Podemos colocar essas relações entre esses dois problemas centrais aqui para o modelo. Bom, como eu falei, né, eu vou focar aqui nas soluções fracas do tipo brandas, né, que são essencialmente as soluções integrais, né? Então,
como é que a gente chega na formulação correspondente? Basicamente, você usa o princípio de Duhamel e você consegue converter a equação para essa forma, né? U de t é igual. Aqui você tem a parte linear, né? A parte linear do problema, e aqui uma parte bilinear. Isso daqui é o quê? É o semigrupo do calor, U de t, agindo no dado inicial, certo? E aqui você tem um termo bilinear, o termo bilinear, né? Que é dado por essa expressão, né? Aqui eu coloquei como B o V, né, para destacar a bilinearidade, mas aqui na equação você tem com V igual a 1, né? Como é que você chega nesse cara? Bom, antes você tinha até uma pressão ali, mas primeiro você passa o projetor de Helmholtz-Leray na primeira equação. O termo da pressão que aparece aqui, né, só relembrando, é um termo gradiente, né? E o projetor de Helmholtz-Leray, ele projeta o campo sobre a componente com divergente nulo. Então, como todo campo, ele pode ser decomposto. A parte com divergente nulo é uma parte gradiente. Essa parte gradiente some quando você aplica o projetor de Leray, né? Então, ele no Rn, ele comuta com todas as derivadas e aqui ele vai aparecer na frente da não-linearidade. Então, o que sobra é só isso daqui mais o projetor de Leray em cima desse cara. Então, aí o que que você faz? Você joga para o lado direito e usa a variação de parâmetros, né? Para encontrar ou abstrata, claro, no sentido de semigrupos, para encontrar a formulação integral MALDI, ok? Então, e aí você chega nessa expressão. A derivada que estava aqui, usando que é o divergente é nulo, você pode jogar, e aqui a ação do semigrupo é uma convolução, você pode jogar ela para fora da ação ou ela dentro, em cima do semigrupo do calor, certo? Você pode ver dessa forma. Então, assim que a gente deriva a formulação MALDI. Bom, o projetor de Leray, que é aquele Helmholtz-Leray que eu estava comentando que o significado dele, ele pega um campo e projeta sobre a componente dele que tem divergente nulo. Você faz o nosso continha, você consegue mostrar, ele é um operador, né, agindo sobre vetores, então é uma matriz de operadores. Então, na entrada KJ, ele é o delta de Kronecker, KJ, certo? Mais essa composição de sombra de Lis, né? Então você consegue expressar o operador com esses caras. Isso é bom porque se o espaço conversar bem com operadores integrais singulares, como são as sombra de Lis, você vai ter que o projetor de Leray ele é contínuo, ok? Só reforçando aqui, soluções dessa formulação integral são chamadas, né, soluções MALDIs, né, para o problema ou no português soluções brandas, ok? Falar um pouquinho dos espaços críticos e o scaling da equação, né? Se você considerar as duas primeiras equações ali do problema de Navier-Stokes, eu coloco as duas porque com isso você elimina a pressão, né? Usando de fato o divergente nulo, né? E construindo um projetor que você consegue eliminar a pressão. Então, com isso você pode focar somente na velocidade, né? Então, a equação tem esse reescalonamento. O que é que significa isso? Se U é uma solução, então, a U reescalonada dessa forma também é uma solução. E note que esse mapa de reescalonamento ou scaling, né, ele induz um mapa também para o dado inicial. Basta você tomar T igual a zero, tá, né? Então, aí você tem um scaling aqui para o dado inicial. Bom, a gente diz que um espaço de Banach-X ele é crítico, né, para a equação se ele for invariante em relação a esse scaling aqui que eu estou chamando de S2, né? E o que é que significa isso? Quer dizer que a norma do dado inicial do espaço é igual à norma do dado do dado reescalonado, né? Ou seja, a norma é invariante pelo reescalonamento. Bom, aqui eu botei igualdade, mas de fato você pode entender essa relação também como equivalência. Em que sentido? Você de fato pega essa norma aqui e você consegue, não é igual, mas você consegue limitar ela por baixo por essa constante, por essa norma vezes uma constante e por cima por essa norma vezes outra constante, ok? Outra constante, né? Constantes diferentes, mas você consegue controlar por cima e por baixo essa norma, usando essa norma aqui do dado inicial. É uma, vamos dizer assim, um entendimento, uma definição mais geral do que seria a invariância pelo scaling, certo? É porque em alguns espaços a invariância não dá cravada, mas dá via essas estimativas e o conceito funciona muito bem, certo? Funciona muito bem. Mas aqui eu botei como a igualdade. Ok? Bom, aqui esses espaços de Banach,
eles têm alguma abstração, mas não pode ser qualquer espaço de Banach, né? Tem que ter alguma compatibilidade com funções mensuráveis e esse reescalonamento. Então, há uma condição que a gente considera nos espaços aqui X, é que eles são espaços de Banach de distribuições temperadas, ou seja, né, o X está contido em S', né? Certo? Você poderia pensar em outras alternativas, mas assim, uma básica que se considera nessa linha aqui de pesquisa é o X contido no conjunto das funções de distribuições temperadas, tá bom? Para poder fazer essas operações. Ok? Bom, falar um pouquinho da existência de soluções brandas antes de falar da unicidade. De fato, a literatura sobre a existência de soluções globais, né? Globais no tempo, brandas, né? Com condição de tamanho, ou seja, com a condição de pequenez em espaços críticos, ela é muito grande. Ela tem vários resultados em diferentes espaços. Aqui, né, para compartilhar com vocês, eu trouxe uma lista, né, só para a gente ter uma dimensão, né, da riqueza dessa literatura, e também para a gente entender aqui um pouco o contexto histórico, né? Então, assim, eu cito aqui os resultados do Fujita Kato, né, que foi um dos trabalhos pioneiros, né, começando aqui em 64, né, no espaço de Sobolev homogêneo com regularidade meio, né, no espaço crítico, ou seja, invariante pelo esquema da equação. Depois o Kato, em 84, no espaço LP com P igual a N. Esse é o único espaço LP que é crítico pelas equações em relação às equações de Navier-Stokes. Depois o espaço de Martinkiewicz, ou o LP fraco, né? Aqui tem os trabalhos do Barraza e do Yamazaki. Aqui temos os espaços de pseudo-medidas, né? Aqui eu cito Kanon, Kertész e o Lee James, isso é Nietzsche, né? Também trabalho de 97, isso aqui de 2004. Espaço de Bezold, do Kanon, em 97, espaço de Mori, do Kato e Taylor. E tem também espaço de Mori, mas na formulação vorticidade, né? Um trabalho do Gigi Miyakawa, 89. Bom, em Wikimori, né, tem o Miao e o Yuan, né, em 2007, temos o Fourier-Bezold, aí vou acelerar um pouquinho aqui, né, tem o Kunix N e Oneda, Tryabush Takada, o Fourier-Hess, né, aqui tem o Leilin e Yabush Takada também, o Wick-Hess, Bezold-Morey, Kozumi-Yamazaki, um trabalho de 94, especialmente esse trabalho a gente vai usar bastante aqui na palestra. E, finalmente, eu menciono o BMO-1, né, que é o do Pock-Tatar. E ainda tem mais alguns outros, né? Eu tentei fazer uma lista relativamente completa, mas aqui nunca é completa. Mas aqui você vê a gama, né, e a diversidade de espaços críticos, né, onde a equação tem resultados de boa colocação global com condição de pequeno na norma do espaço, na norma do dado inicial, na norma do espaço crítico do dado inicial, né? Certo? Então, é só para a gente ter noção. Uma coisa que é importante é que esses espaços críticos, eles são espaços, por exemplo, tirando aqui esse do Kato, né, em geral, eles são espaços mais fracos do que os espaços de Sobolev. Em que sentido? As normas são mais fracas, né? Então, uma condição de pequenez na norma desses espaços críticos, né, eles permitem dados iniciais que sejam grandes em espaços de Sobolev, né? Exceto esse daqui, né, o do Kato, né, que é um espaço de Sobolev, né? Ok? Bom, só um comentário para a gente sentir um pouco, não a hierarquia completa, mas um pouco da hierarquia entre os espaços. O espaço BMO-1, ele é um espaço crítico maximal, né? Maximal para as equações de Navier-Stokes. Em que sentido? Não é que você tenha uma prova completa, pelo menos até onde eu sei, né? Que não é conhecido um espaço crítico que seja maior do que ele e aonde as equações de Navier-Stokes, né, sejam bem colocadas globalmente com condição de tamanho, certo? Com condição de pequenez no dado, né? Então, nesse sentido, que o BMO-1 é considerado um espaço maximal, né? Será quase nenhum maior que ele aonde a equação seja bem colocada nesse sentido que eu falei. Mas aqui eu gostaria de citar o espaço Bezold-Morey, né, com esse índice 1, isso é importante, né? Porque assim, ainda, pelo menos para mim, né, não é totalmente claro, né,
se o bezolvimor está incluído no BMO-1, né? Outros espaços daquela lista que eu falei, você poderia ainda, alguns estão, muitos, a maioria está contida no BMO-1. Dá para alguns outros ainda teria que analisar mais fino para ver se está, mas eu até acho que está. Mas teria que olhar com calma. Mas agora que focando no bezolvimore, né, e tentando fazer essa comparação, para mim, né, pelo menos, não está claro ainda se ele está contido no BMO menos um, né? Uma referência que eu dou para um pouco para essa discussão, que lá comenta-se que, ou pelo menos tem impressão de que não está contido no BMO-1, essa referência, que é uma referência muito boa da Mazzucato, né? Do Transaction em 2003, né? Mas aí eu faço essas divagações, compartilho essas divagações aqui com vocês sobre a relação do bezolvimore com o BMO-1. Bom, isso aqui, claro, não estamos conversando, falando da existência, né? Agora, vou passar para o problema da unicidade. O problema da unicidade, realmente, nesses espaços, é bem mais delicado, né? A maior parte desse resultado de existência você prova usando o que a gente chama de o CATO approach. Inclusive, no BMO-1, você usa o CATO approach, que basicamente é você fazer um argumento de ponto fixo, né? Mas você usa basicamente duas normas, né? Ou a interseção de dois espaços. No caso do BMO-1, você usa o BMO-1, interseção, outros espaços. O dado inicial está só no BMO-1. Só que quando você vai para o espaço-tempo, os espaços da solução, você usa umas normas auxiliares, certo? Não afeta o espaço do dado inicial, mas a sua solução você não obtém somente no espaço natural de persistência, né? Que seria só com, por exemplo, era infinito no tempo com valores em BMO-1. Você obtém a solução nesse espaço, interseção um outro, né? Se você preferir de outra forma, né? Você de fato, você no approach você trabalha no espaço basicamente com a norma que é composta de duas partes, uma vindo de cada espaço, né? Então a primeira norma, como estava dizendo, é a norma natural da persistência, né? O dado inicial em x, então a solução está no espaço L infinito do tempo com valores em x, certo? E a outra é uma norma auxiliar, né? No caso da técnica do Cato, uma norma auxiliar dessa forma, né? Com um peso aqui polinomial no tempo. E Y é um outro espaço de Banach, né? Bom, aqui eu estou listando uma norma auxiliar do tipo Cato, pensando no approach do tipo Cato. Mas existem outros tipos de normas auxiliares. Inclusive, o Weber Clay, na palestra dele de ontem, ele mostrou, né, uma ele fez mostrou a existência de uma solução, mostrou a existência de uma solução global, né, com alguns ajustes que ele comentou depois, com uma norma auxiliar, se não me engano, que era um L2 no tempo, um LP no tempo, com valores no espaço de Sobolev-Gevrey, né? Então, existem outras formas de normas auxiliares. Aqui eu estou mencionando as normas tipo Cato, né? Mas o espírito é esse, que a gente chama, muitos desses resultados de existência, eles são obtidos usando a norma da persistência com uma norma auxiliar. Aqui eu comento das normas tipo Cato apenas, mas existem outras formas de construir o resultado, certo? Aí só reenfatizando aqui, nos dois casos, X e Y, né, são espaços de Banach de distribuições temperadas, né, como eu tinha falado antes, certo? Não são totalmente abstratos, né? Ok. Então, para a maior parte dos casos de X, né? Então, como eu estava dizendo, essas duas normas, né? Você realmente precisa delas para fa fazer as estimativas da forma bilinear, né? Para tentar controlar a forma bilinear. Então, você não consegue se desvencilhar nisso, né? E isso, né? É claro, esse tipo de estimativa com as duas normas, né? Ela não é adequada para você obter a unicidade, porque você está. Se você precisa das duas normas para controlar o termo bilinear, naturalmente você vai ter que assumir que elas são finitas. Então a solução vai estar no espaço da persistência e também em outro lugar. Então você consegue um resultado de unicidade, mas mais restrito, né? Porque você tem a condição, vamos dizer assim, da norma auxiliar ser finita, né? São bons resultados também, só que são resultados de unicidade um pouco mais restritos, né? Se você pensar na classe de persistência. Bom, a classe de persistência de fato que a gente considera natural para a existência é a contínua. Eu falei do L infinito, mas era só para me referir à norma.
Mas a classe natural para se investigar a existência de solução, a unicidade de soluções Maltz é a da órbita, né? Então, você é contínua no tempo com valores no mesmo espaço da inicial. Só com um pequeno, como você aqui está assumindo continuidade forte no tempo com valores nesse espaço, você tem que também considerar não o X, que pode ser um espaço bastante amplo, e o semigrupo não ser fortemente contínuo. Então, nesse caso, você teria problemas da continuidade perfeita. Então, o espaço natural aqui é ainda o espaço X, o mesmo dado inicial, mas com uma pequena modificação, que eu estou denotando aqui como esse tio, que significa o maior subespaço do espaço X, aonde o semigrupo do calor é contínuo. Ok? Só para a gente colocar de maneira clara aqui qual seria a classe natural para investigar a existência ou a unicidade de soluções. Ok? Bom, uma maneira de provar que essa unicidade é você usar estimativas binárias desse tipo, né? Porque com isso você não tem uma norma auxiliar, então você consegue provar a unicidade. E, de fato, é esse tipo de estimativa que a gente vai querer mostrar. Note que aqui você usa somente a norma da persistência, tá vendo? A norma natural da persistência, você não usa a norma auxiliar. Ok? Então, um outro ponto, como eu tinha também comentado no começo, que a estimativa binária, além de levar a unicidade de soluções Maud, né, de soluções brandas, ela também pode ser usada para provar unicidade de soluções no sentido de distribuição, mas que estejam nessa classe, né, classe das funções contínuas e limitadas. Okay? Bom, o que que significa isso mais precisamente? É uma U, né, nessa classe, funções contínuas e limitadas do intervalo 0t em x, certo? Em x sem tio aqui, certo? Tal que ela satisfaz a equação de Navier-Stokes no sentido de distribuição, e aqui ela satisfaz a condição inicial no sentido mais fraco, tá vendo? No sentido de distribuição também. Essas φ aqui são vetores testes, tá vendo? Sem finito suporte compacto com divergente nulo, né? E essa equação tem que ser satisfeita para todo t nesse intervalo. Ok? Bom, então, essas estimativas também produzem resultados para soluções no sentido de distribuições com aquelas condições que eu comentei. Então, assim, antes de ir para o resultado das estimativas, vou precisar rever aqui, introduzir alguns espaços, né? Às vezes não são espaços tão comuns, então eu vou, assim, para benefício, vamos dizer assim, da audiência, né? Vou falar um pouquinho deles, né? O primeiro espaço são os espaços de Mori, baseado em espaço de Lorentz, ou Mori, o espaço de Mori em Lorentz. São definidos da seguinte forma: considere esses parâmetros, certo? O que que é o espaço de Mori e Lorentz, né? Ele é o conjunto de funções mensuráveis, tais que essa quantidade ou essa norma é finita. O que que é essa quantidade? Você calcula a norma Lorentz da função f na bola aqui, ó, de centro x0 e raio r, multiplica pelo raio da bola elevado a essa potência, calcula o supremo com raio maior que zero, e depois o supremo quando x0 está no Rn, certo? Bom, como eu falei, esse cara aqui é a norma Lorentz, né? Então, o que essa norma está te dando é um controle, né, sobre como cresce a norma Lorentz quando você vai aumentando o raio da bola. Tá vendo? Como L é maior ou igual que P, esse cara aqui é negativo, mas se você passar para o outro lado, o supremo vai te dar um controle polinomial, de crescimento polinomial dessa norma Lorentz, né? Bom, quando você tem que o d é igual a p, aqui o espaço de Lorentz vira o LP padrão e você recupera o espaço de Mori padrão. Quando o d é igual a infinito, né, você tem o espaço LP fraco aqui dentro. Então, você tem o espaço de Mori fraco, ou weak Mori, né? O espaço de weak Mori nessa palestra, né, por razões técnicas, eu vou denotar, para não sobrecarregar tanto, somente com um W aqui na frente, para indicar que é o espaço de Mori e weak. Então, você tem. Aqui estamos listando os dois, né? O espaço de Mori e o espaço de Mori e weak. Bom, agora, relembrando um pouquinho os espaços de Besov, né, que a gente vai também usar aqui na palestra, considere uma função radial φ0 em Schwarz, certo? Tal que a transformada de Fourier satisfaz essa condição, essa limitação, maior ou igual que zero, menor ou igual que 1. E o anel da transformada de Fourier da φ0, perdão, o suporte da transformada de Fourier de φ0, né, está contido nesse anel, certo? E além disso, você tem essa decomposição, essa partição da unidade, não em Rn todo, mas em Rn menos o zero.
De que forma? Você tem o Fi zero que contribui aqui na partição, mas você está fazendo ela com também as Fi zeros reescalonadas. E como é que você reescalona as Fi zero? Que dá as Fi jotas, né? Cada Fi jota dessa, você pega a Fi zero e reescalonar dessa forma. E tudo isso somado, ou seja, a Fi zero reescalonada, somando cada reescalonamento, tudo isso tem que dar 1, certo? Bom, aí você vê que o suporte das Fi jota chapéu, né, como é propriedade básica transformada de Fourier, é igual ao suporte da Fi zero chapéu, só que dilatado por esse fator aqui, 2 elevado a jota, né? Usando as propriedades de dilatação da transformada de Fourier. Okay? Agora vamos relembrar os operadores de Euler-Peyer, né, que eles são definidos da seguinte forma: você pega uma distribuição temperada, o operador de Euler-Peyer, ele é a convolução de Φj com f, certo? Note que esses caras, de fato, moralmente, eles são o quê? Eles são filtro, eles funcionam como um filtro em frequência sobre o suporte da Φj. Como é que você vê isso? Passa o Fourier aqui, passa o Fourier aqui, isso vira o produto, né? Então, o suporte desse cara fica contido no suporte da Fj. Em outras palavras, você pega um sinal F, vai ter um sinal ele em frequência, o F chapéu, só que para esse operador importa somente o que vai acontecer ali no suporte da Fj, né? Justamente porque em variável de Fourier ele age como um produto, né? Então, aonde a Fj é zero, esse cara é zero. Então, só acontece alguma coisa ali no suporte da Fj. Fora, fica zero. Estou falando em variáveis de Fourier, certo? No domínio da frequência. Okay? Aqui, então, tá isso que eu comentei, que o suporte da Fj chapéu, né? O delta J age como um filtro. E aí, claro, o suporte da Fj chapéu é o mesmo da Fi zero chapéu multiplicado por 2J, e como o da Fi zero chapéu está nesse anel, você pode enxergar, né, que o suporte da Fj chapéu está nesse outro anel, né? Esse anel dilatado aqui em relação ao anel inicial, né? Ele fica nesse anel. Então aí você vê que essas Fijotas, ó, quando você varia J, você vai cobrindo todo o espaço com esses anéis. Então qual é a ideia? Se você tem a informação do sinal em cada anel, então você tem a informação da sua função. Então você pode pensar em diferentes formas de construir uma métrica ou uma norma, né? A partir das contribuições de cada localização dessa. E isso, no fundo, é o que é o espaço de Besov, né? Considere S pertencente a R, que vai ser o parâmetro de regularidade, né? E considere um espaço aqui, um espaço de Banach abstrato, mas de distribuições temperadas. Considere Q aqui o índice da soma, né? De como você vai somar as contribuições das diferentes frequências. E deixe P aqui ser o conjunto dos polinômios em N variáveis, né? Então, o espaço de Besov homogêneo, né? Espaço Besov homogêneo, ele é o conjunto de todas as distribuições, né? Módulos polinômios, tal que essa quantidade aqui, ela é finita, certo? Ela é finita. Aí o que que você faz? Você faz a localização, que é o que está falando, calcula no espaço E, o seu espaço base, multiplica por um peso aqui que depende da regularidade, né? O J aqui, esse cara, você constrói essa família aqui de quantidades indexada em J, e depois você soma tudo de uma maneira específica, que nesse caso aqui é dado pela norma de sequências, né? LQzinho, né? Então você está somando as diferentes contribuições com esses pesos que o S corresponde à regularidade, e aqui a norma LQzinho, que é o índice da soma, né, que eu estava me referindo aqui, ele te dá a maneira como você soma isso, né? Se esse espaço E for o LP, é o espaço de Besov clássico, e às vezes a gente chama o P aqui de índice de integrabilidade, mas aqui está o espaço de Besov definido no sentido geral. Ok? Bom, se o E for, se o espaço E é Banach, como é aqui no caso, esse par aqui, né, o espaço Besov homogêneo com essa norma é um espaço de Banach. Okay? Bom, agora os espaços de Besov-Mori, né, eles são nada mais nada menos que os espaços de Besov baseados no espaço de Mori, por isso o nome Besov-Mori. Ou seja, quem são eles, né? Usa essa anotação aqui, eles são o conjunto das distribuições temperadas, módulos, polinômios, tal que essa quantidade é finita. Veja-se que essa aqui é exatamente a definição dos espaços de Besov, só que agora o espaço E base é o espaço de Mori, tá vendo? Bom, uma generalização natural dos espaços de Besov-Mori são os espaços de Besov baseados no Wick-Mori, né? Parece um pouco artificial, mas já já a gente vai ver que isso vai ser muito importante para o nosso resultado de unicidade, né? Então, os espaços
os espaços Bezov Wikimori, né? Ou o espaço Bezov baseado em Wikimori, né? São o seguinte: é o conjunto dessas distribuições, né? Tais que essa quantidade é finita. Aí veja, é a definição do espaço Bezov com o Wikimori aqui, ó. Correto? Bom, Cozono, né? Como a gente tinha comentado, né? Provou a existência de soluções pequenas, ou seja, com condição de pequenez, nesses espaços críticos, ou seja, o espaço da persistência para o espaço de Bezov-Mori, né? Com essa norma tipo Kato, tá vendo? Usando esse espaço aqui de Mori Y, né? Como norma auxiliar, certo? Com essas condições. Então, a norma natural da persistência é essa norma, mas tem essa norma auxiliar, certo? Bom, a solução dele é contínua, né? Na topologia fraca-estrela desse espaço de Bezov com regularidade negativa menos 1. De fato, esse é o espaço de Bezov, é o maior espaço de Bezov possível com regularidade, que é crítico em relação às equações de Navier-Stokes. Certo? Então, você tem uma quantidade fraca em um sentido fraco, né, em T igual a zero. Agora, se você quiser ir para a órbita, né, com a continuidade forte, né, então você tem que subir um pouco, você tem que trabalhar naqueles espaços tio, né, que considera o maior espaço aonde o semigrupo é fortemente contínuo dentro dos espaços de Bezov-Mori. Então, quando você considera o zero aqui, então você consegue a órbita, né, naquele sentido que eu tinha comentado nos slides anteriores. Certo? Então, usando as estimativas dele, né, então nós podemos provar somente a unicidade em um espaço mais restrito do que esse cara, né? Veja que aqui eu tirei o limitado, né? O boundary, né? Mas poderia colocar aqui também. Certo? Então, uma pergunta natural é a seguinte, né? Uma pergunta natural é a seguinte: é possível você provar a bicontinuidade da forma bilinear, né, em algum espaço L infinito do tempo com valores em Z, em um Z maior do que o espaço Bezov-Mori? E então, consequentemente, você obteria a unicidade sem usar uma norma auxiliar, certo? Sem usar uma norma auxiliar se obter um resultado de unicidade nesses espaços e, consequentemente, nesses espaços. Porque eu estaria obtendo uma unicidade no espaço maior, que implicaria no espaço menor. E aí, então, você, digamos, forneceria um resultado de unicidade, né, para as soluções do Cozono e Yamazaki, né, que até então não se conhecia, né. Então, de fato, né, usando os espaços de Bezov e Wikimori, que a gente acabou de ver, eles são maiores do que os espaços de Bezov-Mori, né? Então, a gente conseguiu provar a bicontinuidade da forma bilinear nesses espaços, certo? Então, a gente, como um subproduto, a gente conseguiu provar a unicidade de soluções para as equações de Navier-Stokes nessa classe, certo? Com o zero, claro, naquele espaço maximal, naquele sentido maximal tio, né? Que eu comentei. Ok? Então, deixa eu dar só. O tempo já está um pouco no limite, mas a gente começou um pouco mais tarde, né, Marcelo? Uns 5 minutos mais tarde. Então, pedindo um pouquinho só de tolerância, só para dar um pouquinho a ideia da prova. Beleza. Obrigado. Só para dar um pouquinho a ideia da prova. Se você pega a forma bilinear e aplica a norma do espaço de Bezov-Wikimori, você poderia pensar: ah, eu vou manipular essa norma, calcular aqui dentro, né, passar a norma para dentro, usar umas estimativas do semigrupo, mas você tenta fazer isso direto, aqui sempre com espaços críticos, né? Você vai obter esse fator aqui com menos 1. E esse cara aqui não é integrável próximo do T. Mesmo que você tivesse uma boa desigualdade do produto aqui, e você não ia conseguir controlar esse cara, então sua estimativa iria explodir, né? Então, esse tipo de abordagem direta não seria bem sucedida. Então, a ideia aqui é usar a dualidade e realizar as estimativas no pré-dual desse cara, certo? E também a gente precisa usar uns argumentos de interpolação aqui no pré-dual. Bom, para isso você precisa conhecer o pré-dual. Quem são os pré-duais dos espaços de Bezov e Wikimori? Eles são espaços de bloco. O que que são os espaços de bloco? Um bloco, né, que eu estou chamando de B, é um cara com suporte nessa bola, tal que essa quantidade é menor ou igual que 1. E aí, quem é o espaço de bloco? É o conjunto de todas as funções mensuráveis que podem ser escritas dessa forma, tá, certo? É uma soma infinita desses caras. E aí você define uma norma como um ínfimo de todos esses somatórios, tais que, porque você pode eventualmente escrever o H de mais de uma forma dessa. Então, você toma um ínfimo de todas as possíveis
considerando todas as possíveis formas de escrever o H em termos de blocos. E aí você toma o ínfimo da soma aqui dos módulos desses coeficientes, certo? Como os blocos estão normalizados, isso aqui funciona bem, né? E esse ínfimo aqui te dá uma norma no espaço do bloco. Então, nosso primeiro lema, né, que a gente tem aqui é o seguinte, que o dual do espaço desses espaços de blocos é o espaço do Mori, né? E agora, se você considerar agora o Bezov baseado no espaço do bloco, ou seja, você considerar aqui, ó, o espaço do Bezov, tá vendo? Que a gente viu lá, o abstrato, só que com o espaço E sendo o espaço do bloco, a gente consegue o seguinte, com essas condições no parâmetro, você tem que esse espaço de Bezov, só que agora baseado nos blocos, no espaço de blocos, o dual dele é o nosso espaço, não, é o espaço de Bezov Mori baseado em Lorentz. Que se você tomar o correspondente índice aqui, por exemplo, 1, você chega no infinito, que é o espaço de Bezov e Wick-Mori, certo? Escolhendo o índice correto aqui, no caso seria escolhendo o D' igual a 1, né? Certo? Aí você chega aqui no K. E aí, se você trocar para infinito, você obtém também o Wick-Mori, né? Chegando aqui nos extremos, D igual a 1 e D igual a infinito, você obtém cada um. Certo? Então, você pode fazer esse jogo e de um extremo a outro aqui desse D aqui, né? Bom, então, uma estimativa que é importante é o que a gente chama aqui estimativa Alai-Yamazaki, né? 2000, né? Só que nesse espaço de Bezov baseado nos blocos, né? Então, sob essas condições aqui dos parâmetros, né, certo? Muitas delas para preservar condições básicas das estimativas, né? Nós temos essas estimativas aqui nos espaços de Bezov baseados nos blocos, ó. Então, você controla a norma da ação do semigrupo, né, com essa integral nesse espaço de Bezov baseado nesses blocos, ó, com D igual a 1, por também a norma da F nesse espaço de bloco. Aí, usando a dualidade, a gente depois consegue, já que o dual desse cara é o espaço Bezov baseado no Wick, no Wick-Mori, a gente consegue estimativas por dualidade no nosso espaço de interesse. Ok? Então, essa prova, para provar essa estimativa, realmente você precisa desenvolver as estimativas do núcleo do calor no espaço pré-dual e alguns argumentos de interpolação nesses espaços. Ok? Bom, um outro tipo de estimativa que você precisa para manusear a não linearidade são as estimativas de produto, né? E nós temos essas estimativas aqui bem simpáticas. O produto nesses espaços de Bezov de Mori e Frac, Wick-Mori, você também controla eles por Bezovs em Wick-Mori, tá vendo? Trocando um pouquinho os índices aqui, certo? Mas você consegue o controle do produto usando cada uma também no espaço de Bezov e Wick-Mori. Então, é outra parte importante da prova. E também, claro, a forma linear, ele tem um termo do tipo do Hamel, né? Então, você precisa estimar essa integral do tipo do Hamel. E, de fato, né, usando dualidade e a estimativa Alai-Yamazaki, a gente obtém essa estimativa tipo do Hamel, que também é muito boa, sob essas condições do parâmetro, né? E sempre aqui, né, com os índices se conectando bem pelos scales, né? Você consegue chamar a norma do Bezov nesse Wick-Mori, usando a norma da F aqui no Bezov Wick-Mori. Okay? A prova basicamente usa a dualidade, né? Você, como eu falei, você multiplica aqui, ó, sabendo que o dual desse Bezov é o Bezov baseado no espaço de bloco. Você usa, começa com a estimativa de dualidade, passa o módulo para dentro, joga o núcleo do calor e a derivada para cima aqui do H, né? Que você pode ver como um teste aqui no pré-dual, certo? Aí depois usa nova estimativa de dualidade, tá vendo? E pré-dualidade, tá vendo? Usa estimativa de dualidade, ou se preferir pré-dualidade, né? E chamando esse par aqui pela norma no espaço e a norma no pré-dual, tá vendo? Esse cara você tira como um supremo, certo? Ele sai limpinho aqui, é o que você estava querendo, e vai te sobrar aqui uma integral, né, Alai-Yamazaki, né, que aí, usando o nosso lema, você consegue estimar pela norma do H no espaço pré-dual, que é esse Bezov baseado nesse bloco. Mas você está fazendo essa conta aqui sempre com essa norma igual a 1, tá vendo? Sempre com a norma igual a 1. Então, esse controle aqui, que vai sair exatamente ali pelo a estimativa Alai-Yamazaki pela norma da H, sai uma constante vezes a norma do H. Como a norma do H é 1, vai sobrar só uma constante, que você junta e obtém a sua estimativa, tá vendo? Aí, então, o que acontece? Para estimar a forma linear, e realmente agora aqui já encerrando, basta você escrever a forma linear como a composição da ação do termo do Hamel com o produto, dessa forma.
Basta considerar essa f de t aqui, que você consegue escrever a forma bilinear dessa forma. Aí, então, o que que você faz? Esse f de t é um produto, você usa a desigualdade de produto, né, para estimar ela, que saiu como produto, mas aí f de t você estima como produto, usando a sua desigualdade do produto. E aí, finalmente, a estimativa bilinear, como é que você obtém? Ela está escrita como ação do Duhamel em cima do produto. Você sabe estimar o termo Duhamel, então você chega nessa norma da f, certo? Em Besov. E aí usa a estimativa do produto que já está feita aqui separada, e aí sai limpinho, né? Aqui você obtém esse cara como produto dessas normas da U e da V nesses Besovs, ó, que são os mesmos espaços, tá vendo? Você obtém nos mesmos espaços. E note que é o mesmo espaço lá de cá, que é o espaço que a gente está procurando. Em outras palavras, você obteve a estimativa bilinear que a gente estava comentando nos slides anteriores, né? Exatamente nesses espaços de Besov aqui. Claro, L infinito do tempo, né? Então, você consegue estimar a forma bilinear sem usar normas regularizantes. E, consequentemente, se você obtém todas aquelas consequências de unicidade, né? Como um subproduto da sua estimativa. Ok? Bom, agradeço a atenção e encerro a palestra, por aqui.